Vamos para o último jogo da noite. É a Copa Ginga, Futebol 7, Futebol Society. Série Ouro entre a equipe de Yamaha e Rio Grandense. Aí o Rio Grandense. Fardamento todo verde. Contra a equipe do Yamaha. Saída de jogo. Último jogo da noite. Mais 50 minutos aí de jogo. Tem o Rio Grandense com a posse de bola. Na primeira dividida, o chute sai de longe. Tá lá o goleiro para cair para fazer a defesa. Conhecendo os jogadores aí das duas equipes, né? Bateu de longe, de perna esquerda, pegou bem ali o camisa número 11, hein, do Rio Grandense. O Michael que bateu ali, né? Vai trocando passes lá e amarra no campo de defesa. Vem buscar jogo, também troca passes ali no campo de defesa. E amarra, vai. Tá tentando a jogada por ali. Opa! Agora perdeu o tempo de bola ali, né? Totalmente o Yamaha. Olha o Dash que tá fazendo. Vem, goleiro. Vem pro meio. 21. Abner prepara-se para fazer essa cobrança. O Abner estava ali, né? Para a cobrança de falta para o Rio Grandense. Lá vai ele. Perna direita, bateu. Abner, perigo. Quase que essa bola entra. É canto. Não. Tem alguns, mas não. Olha a bola alçada, tá lá o goleiro para fazer a defesa. Ela bateu, pegou embaixo da bola ali o Ezequiel. Um balaço, ela subiu demais o Ezequiel. Colocou muita força na bola. Olha a Yamaha chegando. Saiu errado de novo. Olha ali, tentou lance ali com o Rafael pelo meio. Tocou, pegou na mão, né? Até ele parou na jogada, né? Uma falta em favor da equipe do Yamaha. 0-0 o placar do jogo. Lá vai para a bola. Perna direita, subiu demais. Sobe de cabeça para tentar interceptar. A bola vai para fora
Olha lá, tentou. O contra-ataque tá armado. Chega pra salvar na hora H, hein? Olha a sobra. Bateu perigosamente. O 10 tá sempre livre, hein? Da equipe do Yamaha tá com muita liberdade ali. O Jonathan. É? Dividido, rasga de qualquer maneira. Tá valendo tudo isso. É, o zagueiro tá tentando dar uma pilhada nos jogadores que estão. Tá meio dormindo no jogo aqui do Rio Grandense, por enquanto. Olha lá. Tentou o Eduardo, fez a proteção. O Eduardo não deu certo. Chegou batendo para ali do fundo do goleiro. É tranquilo, né? Estão chutando pro lado dele e tá só deixando ela passar. Conferiu o número do goleiro lá. 12. O Pietro. Pietro, 12. Olha, desce lá a bola. Pode bater ali. O Jonathan Pitbull. Sofreu a falta ali, o Jonathan Pitbull. E na próxima ele disse que vai morder alguém ali, né? Prepara-se para fazer a cobrança, ele mesmo, 10 ali. E aí o Pietro pede para ajeitar a barreira lá. Fechando. Complementa de qualquer maneira, rasgando o perigo. Ezequiel estava na jogada. Houve a reversão. Olha ali, o Ezequiel tocou para Jonathan Pitbull. Que grande bola na esquerda. Desceu forte por lá. A bola vai ficar para Ezequiel. Vai começar tudo de novo lá atrás, hein? Ezequiel limpou bonito. O Juliano tinha atrás, mas ele prefere levar ainda. Ezequiel. Opa! Eita! Ainda bem que é obrigatória a caneleira, né? Que deu estouro da caneleira ali, né? Canela com canela, falta em favor da equipe do Yamaha. Número 11. Dessa vez é com ele para cobrança. Ela não deu certo ali com o Jonathan. Então o Henrique. Henrique vai para cobrança. Vamos ver, só pelo o árbitro apitar, bateu perigoso. Pietro? Saiu nas mãos ali do. Saiu nos pés ali do Alisson. Pietro ficou com a posse de bola. Olha o Alisson, tocou de cabeça para Jonathan Pitbull. E aí rasga de qualquer maneira a bola. Chega para cortar, olha a dividida. Toca a bola direto para fora. O Marcelo não teve posse de bola. Aproxima! Olha a bola, o Hamilton vai ficar livre. Hamilton! Pietro com os pés fez a defesa. Hamilton de perna esquerda teve a chance de abrir o marcador. E para o lado esquerdo consegue começar tudo de novo lá atrás. Juliano bateu, tá lá Pietro, sai de soco. Teve que tirar de soco essa bola aí, direto do zagueiro Juliano, que tocou direto.
Posse de bola da equipe do Yamaha ali para o lado direito. 0-0 para a cara do jogo nesse primeiro tempo. É o último jogo da noite. Tentou. Chegou Ezequiel. O último toque foi do Ezequiel. Lateral para o Rafael sair jogando. Aí o Rio Grandense tenta sair para o jogo e ainda não conseguiu conectar o seu jogo, né? Não perde, ganha ali pelo meio. Ficou melhor, Ezequiel arranca, rupé em bola. Pode buscar pendurado em cima do relógio da catedral lá. Pé dele foi lá. Ezequiel agora sofreu a falta. Ezequiel sofreu a falta do Rafael que estava em cima dele. E o Rio Grande já começou uns troca-troca aí que eu vou te contar, né? Entrou o número 22. O Bruno. Ezequiel na cobrança. Já mudou três vezes, viu? Cada um. Então tem cobrador aí. Ezequiel bateu. Tira de cabeça. Errou. Olha a chance na virada, hein? Tentativa de lance lá com a perna esquerda. O Taylor. Yamaha tenta. E agora vai pedir o tempo técnico aí. A equipe do Rio Grandense para dar uma conversadinha, dar uma organizada, porque já passou momentos ruins. A equipe do Rio Grandense não conseguiu acertar seu jogo ainda. É, deu pra ouvir daqui exatamente o que eu penso. O Rio Grandense não jogou. E aí a gente fica pensando, tem bola o time pra jogar, né? Porque não conseguiu jogar. Vamos ver se o Rio Grandense começa a encaixar o seu jogo, né? Tem um elenco. Tá conversando ali o técnico da equipe do Rio Grandense do outro lado. Logicamente que o treinador do Yamaha tá lá conversando pra tentar acertar essa pontaria, porque teve chance de abrir o marcador. Teve um lance ali que o goleiro Pietro conseguiu salvar a situação. Tempo técnico da equipe do Rio Grandense. Vamos ver se o técnico consegue acertar aí, porque o Rio Grandense realmente não conseguiu encaixar seu jogo nesse princípio de partida. É o último jogo da noite, né? Essa é a Copa, para quem está conectando agora na live do Rio Grandense, é a Copa Ginga de Futebol 7, Futebol Society, aqui nas dependências do Estádio dos Eucaliptos. E a Copa Série Ouro de Futebol Society. Teve um torneio onde participaram 20 equipes em 2 dias, né? E aí se classificando 5 num dia e 5 no outro. Essas 10 equipes participam da Série Ouro. As outras 10 que não conseguiram se classificar ficaram, logicamente, na Série Prata, que começa em abril. Olha de costas pro lance, tentou o lance por ali, pra lá, pra cá. Dividida, ganha a posse de bola. Era o Hamilton que estava nessa disputa de bola para a equipe da Yamaha. Lateral cobrado, a bola ficou para Jonathan Pitbull. Na dividida, levou melhor Bruno. Puxou pela camiseta, né? Para cartão amarelo. Prepara-se para fazer a cobrança ali, o cabeça número 5, o Rafael, em favor da equipe do Rio Grandense. Vai para a bola, bateu o Rafael. Bateu em cima da barreira. Olha lá o goleirão. Boa bola de costas para o adversário, girou, que grande jogada. Jonathan Pitbull tocou na frente, perdeu tempo no lance, salva a situação.
Taylor tenta, bate em cima do marcador. Tem que ficar com a bola. O Rio Grande do Sul não tá ficando com a bola. Jonathan Pitbull vai bater perigosamente. Pietro cata mais uma. E amarra lá com Zé Eduardo, goleiro. Ezequiel. Juliano, falta nele. É a falta do Eduardo. 9 em cima do Juliano, camisa 3. Olha o Pitbull, bateu! Gol! Jonathan Pitbull, camisa número 10. Pintou para o meio. Aí não deu tempo para o goleirão fazer a defesa. Jonathan Pitbull tocou de lado. Olha a chance. Bateu Ezequiel. Para fora. Na verdade, o Iago Samuel que entrou, né? Número 4. Iago foi quem deu esse último chute. É ele que tá na bola. Entrou no lugar do Alisson, né? Eduardo foi seguro aí, mas o Eduardo não viu. Ficou a bola na frente, tá lá de costas, girou pra lá, pra cá, escapou. Chega para rasgar de qualquer maneira lá o Gregory. Ezequiel tenta. É, não tem jogo, né? Batida para linha de fundo. Olha a chance do gol do empate. Eduardo, de canela não, meu filho. Pegou mal na bola. Lá para o lado esquerdo, quem avança dessa equipe do Yamaha. Placar do jogo de 1-0, tentou Jonathan por ali, não chegou nele. Ganhou na primeira, a mesma jogada. Ó. Traz para dentro, para bater, preferiu tocar agora desse lado de cá. Tentou a jogada com o Iago, se atrapalhou no lance. A bola vai direto para fora. Marcação fechou e se perdeu para a linha lateral. Em favor do Rio Grandense, perde o jogo por 1-0. Bola para Rafael, de costas, tentou o lance para ninguém. Fica a bola para Ezequiel. Por baixo tocou Taylor. E cede o lateral em favor da equipe do Yamaha, que está vencendo a partida. Olha lá, limpou. Na hora do chute, errou em bola. Eduardo na dividida. Bate em cima do marcador. Tentativa de jogada ali, não deu certo. A bola vai direto para fora. O Abner quase que perdeu a bola aqui no campo de defesa, hein? Agora cobrou mal. Revertão. Tá lá o Taylor na cobrança. De cabeça subiu. Olha o goleirão. Saiu para fazer o corte. Sobe de cabeça. Tá lá. Chega rasgando. Vai fazer a jogada. Bateu. Para a linha de fundo. Tentou o lance, jogou a bola na frente. E a bola para o Taylor, a bola vai direto para fora, lateral. Favor do Rio Grandense. Está lá nas mãos do goleiro Pietro. Fica ali o Abner. Abner toca a bola para Gregory. Gregory toca a bola na frente. Não deu, teve domínio por ali. O Bruno. E a bola vai direto para fora, lateral. Em favor de Yamaha, que vence o jogo por 1-0. Gol do Jonathan. Camisa número 10.
Vai lá. Começa a dar com o Luizão. Vai tá com o outro. Olha a chance, tentou por lá, desvio de cabeça, não deu certo. Resvalou, acho que resvalou no pé do camisa 10 ali, por isso que o lateral subiu o goleirão para fazer a defesa lá no alto. Zé Eduardo desceu para Jonathan, bola na frente, tá lá Pietro. Cata o goleiro do Rio Grandense. Gregory. Aí tenta o Rio Grandense por lá, olha ali, domina. Vai dominando pelo meio, tentou a jogada. E a bola bateu por último na equipe do Yamaha, por isso. Um desvio de cabeça. E a bola vai direto para fora. Goleirão Zé Eduardo estava lá para fazer a defesa. 1-0 para Yamaha. Yamaha Futebol Clube 1 e o Grandense 0. Se a Copa Série Ouro. Copa Ginga, primeira Copa Ginga de futebol 7. Ginga, Ginga, um cracaço de futebol. Jogou pelas duas equipes aqui de Santa Maria, né? Essa é a história no futebol de Santa Maria. Tá, agora foi uma panca. Ezequiel chegou chutando bola, tudo. Desceu por lá, tentou na dividida. E aí o pé alto, né? Pé alto do camisa número 21. E a falta para Yamaha, vence o jogo por 1-0. Aí teve troca aí no Yamaha, tá entrando camisa número 2. A gente vai olhar aqui na planilha. O Luan. É o número 2, Luan. Essa falta, a próxima é 6. Bora lá, jogada tramada pelo meio. Nunes estava ali para fazer o corte. Vai bater do outro lado, girou. Gol! E Yamaha, camisa número 9, Hamilton. Número 9, faz 2-0 para a equipe Yamaha. Fica para Abner. Toca na frente, tentou. Ela vai direto para fora. E o Rio Grandense que tenta ali para Nunes. Desceu lá com uma velocidade, pode fazer. Deu uma bomba por ali, o Eduardo. Deu em cima do marcador. Será que vai ter chance o Abner para o chute? Não conseguiu. E joga a bola do outro lado lá. Vai ficando com a posse de bola. Pelo meio. Tocou na frente. Vai pintar o terceiro. Bateu para fora. Hamilton bateu para fora. Fica a bola para Abner. Aí o Abner com a bola dominada, toca a bola na frente.
pro Bruno. Vai descendo. É o lateral para o Rio Grandense com o Abner. Movimenta lá para o Eduardo. Boa bola na direita. Eduardo. Dificuldade de domínio. Ficou para Ezequiel. Bateu. Travessão. Explode no travessão. A pancada do Ezequiel. Está 2-0. Olha a reação do Rio Grandense, hein? Chegamos. Faltando um minuto e meio para terminar, 23:30. Falta pro Rio Grandense. Caprichar aí. Mas não assim, meu filho. Não assim, meu filho. Termina o primeiro tempo e 2 para a equipe do Yamaha Futebol Clube, 0 para o Rio Grandense. Cara, se ele tiver 20, ele é velho. Ele tem uns 19. Olha. Não, ele era novão, tinha 16 anos. Ah, bom. Não, mas tá certo, vai ter uns 22. Mas é isso aí, ele era bem novinho. Ele tem 23, cara. Isso, 22, porém, mas é isso aí, ele é bem novo. Ó, só perder aí 8 quilos. É, ele pegou hoje. Então ele é bom da bola. Ele é muito bom da bola. Só que ele é estourado. Estouradinho. Ele, o número 8, lá do time do Rio Vermelho aqui, né? O lateral do time do Rio Branco. Ixi, tem escudo, eu vou tirar ele. Vou botar aqui, ó. Ali, ó. É. Tá. Agora o...
Foi? Claro, só vi nem o soltou ali em cima. Não, tá. Não. Já era, botou papel aí, mas. É, teve um que foi. Esse é o do jogo. Aquela coisa, né? Bateu direto de novo. Segundo tempo já começou com um chute direto. E aí o goleirão fez boa defesa lá. O Pietro. Na dividida melhor que ele, aparece no lance. Chica de bico, toca a bola para direto para fora. Lateral lá do outro lado, é para a equipe. E amarra que vence o jogo por 2-0. Tá. Opção, Matheus. É o último jogo da noite, placar. É de 2-0. Fica a bola para Jonathan. Faz o lance, girou, tocou. Vamos, Matheus. Puxa mais ele, Matheus. Puxa mais ele lá, Matheus. Vai em cima. Bateu direto pro gol. Jonathan, a chance do gol. E aí, houve o atropelo. Houve o uso do braço ali. Nunes. Vai descendo a equipe de Yamaha. Fica tocando bola ali com o Jonathan. Bateu direto pro gol. Abriu o espaço e aí o chute foi direto pro gol. Parou, parou! Bola para Abner. Pelo meio tenta, ficou lá para Abner, abriu espaço. Olha a batida! Espalma o goleirão, faz uma linda defesa, Zé Eduardo. Cobrou mal. Tá ganhando outro escanteio lá pela ponta. Perdeu a bola lá no meio. Chega Nunes. Toca a bola direto pra fora. Ezequiel, Ezequiel. Bola de costas pro lance. Tocou pelo meio, tentou a jogada. Nunes chega pra rasgar. Não tem brincadeira com ele não. Lateral cobrado tá lá. Nunes de novo chega pra fazer o corte. O Luan começa atrás com o Juliano. Jonathan. Ezequiel. Para Jonathan. E aí perdeu a bola, né? Olha o Ezequiel, ganhou no lance, tocou do lado, bateu direto. Passa à esquerda na meta. Tiro perigoso, hein? Juliano joga a bola para cima, cede a posse de bola em favor da equipe do Rio Grande do Sul. Valeu, saiu de trás da cabeça.
puxando, cara. Vai daí! Olha a chance! Gol do Rio Grande! Ela deu lá no pau do fundo do campo da rede. Pra descontar o Eduardo Cabezão número 9, 2-1 no placar. Olha lá, Pietro, essa bola fechou aí. Teve muita convicção lá, o cabeça número 9, né? E ele tinha, ele tava com a visão de frente, né? Olha, chega pra cobertura, pra tirar, tá lá o Eduardo, né? Foi o autor do gol, né? Não dá pra perder a bola aí, né? Aí o Guilherme parou a jogada, falta em favor do Yamaha. Essas faltinhas aí, vai somando. E em favor da equipe de Yamaha, 2-1, hein? O grande esse deu uma respirada aí com esse gol. Vamos ver. Lá vai Jonathan pra bola. Dois na formação da barreira, bateu. Pietro. Chute do Jonathan, todos saem com direção, né? Todos perigosos. Olha lá ele de novo. Vem de novo, vem de novo. Agora era o camisa número 11 que aparecia por lá, né? O Henrique. Perdeu. E agora? E agora? Vai bater. Bateu. Nunes salva. Olha lá, avançou. Pode pintar o gol do empate. Bateu pra fora. Eu gosto de ver o choro, né? O número 8 do Rio Grandense, Judieiro. Olha lá o chute de longe do Ezequiel. Perna esquerda. 2-1. O Rio Grandense deu uma encostada, deu uma melhorada na partida, porque no primeiro tempo o Rio Grandense realmente não viu a cor da bola, né? Nunes. E aí levou um encontrão ali, pegou do jeito que foi ali o Henrique. Atropelou o Nunes. Abner para Nunes. Valeu. O Nunes deu um chutão, né? Lateral cobrado muito em cima ali do Michael. E aí o Nunes deu um chutão direto pra fora. Tá lá o Zé Eduardo, começa o jogo lá pro lado direito. A equipe que amarra 2-1. Tá aí Ezequiel. Perna direita, boa bola pra Luan, vai pegar. Pegou, mas essa bola foi muito comprida, né? Olha o Rodieiro, fintou para a perna esquerda, vai bater para o gol, Rodieiro, capa, Zé Eduardo. O Grandense deu uma melhorada na partida. Olha a bola tocada pelo meio. E o último toque foi do Rodieiro, agora tocou a bola direto para a lateral em favor do Rio Grandense, lá pela ponta esquerda. 2-1, o Rio Grandense aperta, melhora nesse segundo tempo. Bola alçada, subida de cabeça para desviar o Ezequiel. Vai evitar a saída, Henrique. Chutou para cima. Lateral para o Rio Grandense. Continua no ímpeto. Chega o Juliano. E aí vai descer, olha a bola alçada. Direto para fora.
Olha o Luan. Olha o Luan. Olha o perigo. Olha o perigo. Tira com os pés. Vem aí, amarra, ela tentou a jogada, o Jonathan se perdeu no lance, olha lá, aí a falta, né? Falta do Eduardo em cima do Jonathan, camisa número 10, e a falta em favor do Yamaha, que vence o jogo por 2-1. Professor, o tempo? 9:50 da jogada. Vamos lá! Rudiero, boa bola, rasca de qualquer maneira, hein? Olha a cobrança de cabeça, Rudiero! Contrapé, hein? Quase que ele acha o canto esquerdo do goleiro, que estava saindo para o outro lado. O Zé Eduardo. Ezequiel. Chega Nunes. Olha o Luan, boa bola para o Ezequiel. Ainda Ezequiel, escapuliu do Henrique, tocou na frente, porta de qualquer maneira. Bateu pro gol, por baixo, se jogou para recuperar essa bola que ele tinha perdido, né? Ficou a bola para o Ezequiel, Ezequiel tentou a bola lá na frente para Matheus Proença. Nunes. Calma. Olha o Eduardo lá. Tentou, curta de qualquer maneira. E aí a falta para o Rio Grande do Sul, agora está lá Abner para fazer a cobrança. E entrou o número 4 aqui, que a gente vai ver na planilha da equipe do Yamaha. Vamos ver, Abner, pouco espaço para bater, tocou para o meio, olha o Eduardo, limpou, bate por cima, pegou muito embaixo. Juliano. É. Olha o Abner para Bruno. Batida! Tocou a bola lá para o Eduardo, tentou. Sobe Cauã no lance. Aí o goleirão Zé Eduardo consegue pegar essa bola. Ezequiel tocou para Juliano. Domina no campo de defesa, Juliano para Yamaha, tocou. Jonathan. Avança Jonathan, tentou passe para Luan, recuperou, vem Yamaha, 2. Chegou de qualquer maneira agora. Rudiero mete a bola para fora. 2-1. Placar não muda. 2 para a equipe de Yamaha, 1 para o Rio Grandense. Bola alçada para a boca do gol, subiu o Nunes, olha a chance. Luan para fora. Vamos, Miner! Boa bola agora pro Bruno. Entregou para Cauã. Chega de qualquer maneira para tirar. Aí o Abner chegou para fazer a cobrança do lateral. Na frente, Bruno desvia. Gol!
Camisa 22 empata o jogo. Uma cabeçada arco-íris. Ela subiu, caiu atrás do goleirão Zé Eduardo. Tem que tirar, Nunes, tem que tirar. Passa de qualquer maneira, Nunes tira para fora de campo. Grandense empata. Perdeu o primeiro meio de campo, né, a equipe do Yamaha começou a perder o meio. Aí o Grandense foi crescendo, crescendo, e agora chegou no empate. Olha lá, Jonathan tocou a bala na frente, corre atrás do prejuízo agora, porque depois de estar vencendo por 2-0, 2-2, é sim prejuízo. Pica a bola para Juliano, Juliano deixa passar para Zé Eduardo, o bom goleiro da equipe do Yamaha. Ezequiel, Nunes em cima dele, olha a chance, ele não é de perder, né? Caiu no pé do Jonathan ali, ela vai no gol, né? E aí tá ganhando o lateral aqui do Rio Grandense com o Nunes. Aí o Abner perdeu o equilíbrio, porque Ezequiel deu uma cutucada ali, tirou o equilíbrio do jogador do Rio Grandense. Jonathan. Eduardo roubou. Olha a chance, fica a bola dominada ali para Juliano. Juliano. Olha o Alisson. Boa bola, perigo, bateu para fora. Gol do Rio. Garantir. Yamaha. Camisa número 6, se parecer foi, né? Foi. O Alisson, de bico, passou entre o poste e a mão do goleiro do Rio Grandense para passar na frente do Yamaha, 3-2. Volta 4. Verso. Vai durar. Quanto tempo? A4. Quanto tempo, professor? 16 com 4. Passou rápido. 9. Graças a Deus. Só para corrigir então, o gol foi do número 4, o Iago. Que deu de bico lá no canto esquerdo da meta do goleiro. E placar de 3-2, o Grandense conseguiu equilibrar as ações quando, no momento que ele ganhou o meio de campo. Entrou o Rudiero ali, começou a povoar ali na meia cancha, porque precisava de alguém para segurar essa bola um pouco mais. E aí o Grandense conseguiu equilibrar as ações ali, porque o Yamaha tinha essa vantagem através do Jonathan, camisa número 10, que tramava todas as jogadas da equipe do Yamaha. No momento que entrou o Rudiero, equilibrou um pouco mais, mas agora o Yamaha consegue passar na frente de novo no placar de 3-2. Pode voltar lá, Márcio. Aí o Rodieiro na cobrança tocou para Abner, para Bruno. Bate em cima dele, Bruno, autor do gol do empate. Tentou o lance. Valeu. Vai levar. Tocou, tabelou. Chega, Gregory. Calma, Mito. Calma que deu. Uma falta perigosa agora. Tá ali o Jonathan, ajeita com carinho para bater de perna direita. Vitor, um pouquinho pra cá. Isso. Lá, Iago. Sobe mais, Iago. Vamos ver. Prepara-se, Jonathan, para fazer a cobrança. 3. Vai dar, Ezequiel, hein? Homem da barreira, vai fazendo dar, a formação de barreira. Vamos ver. Placar do jogo 3-2, todos os jogos equilibrados. Olha aí o Jonas, bateu!
soltou, pegou Pietro no rebote e salvou de novo. Calma, Mini, calma. Olha o Alisson lá, tá lá, girou Ezequiel. E aí, chegou batendo por baixo da bola. Olha o Cauã, toca pelo meio para Abner. E aí o Gregor não teve domínio. E a bola vai direto para fora, lateral em favor de Yamaha, perde. Já é vencido por 3-2 o jogo. Juliano, demorou demais. Chegamos a 20 minutos de partida, placar de 3-2 para a equipe do Yamaha, pra, vencendo o Rio Grandense na Copa Ginga de Futebol 7. Sério, ouro? Vai subir de cabeça ali, apareceu para tocar e a bola vai para fora. Conquistando uma vitória importante aí nessa primeira rodada de campeonato, né? Número 9. O Hamilton, número 9, o Hamilton que tomou o amarelo, né? 9, Hamilton. Olha o Alisson, tocou para o meio, para Ezequiel, tentou. E a bola vai direto para fora. Chegadinha forte agora lá, hein? Levou amarelo, número 13, já deixou o campo por aqueles minutinhos saudáveis. Vamos ver, Abner. Vamos ver se acerta para tentar empatar o jogo. Perna direita, bateu. Ficou presa na barreira a bola. Alguém grita. Vinte e dois minutos e meio de partida, faltando 2,5 para terminar. E aí tocou Eduardo, Cauã, para Bruno, forte demais as mãos do goleiro. Alisson, passe saiu errado. E aí Bruno foi lá, esforçou para tentar pegar. É forte. Mas não foi suficiente. Subiu de cabeça, calmou, mete a bola para fora. Lateral cobrado. Olha lá. Dominou. Bate de perna esquerda. Quase que a equipe do Yamaha. Lá pelo lado direito. Iago joga para dentro da grande área. Matheus. Tentou por ali e não consegue. O Matheus, atacante, é meio estilo Walter, né? Vamos lá! Tá lá, lá o Matheus Amorim. Sobe ali o Abner. Tentou, Jona. Vamos lá, Rio Grandense. Vamos lá. Pra trás não, Gregory. Pra frente, pra Bruno. Extrema dificuldade de domínio. Olha lá, dominou, agora, gol!
Yamaha. Camisa número 17, Diogo. Faz o quarto gol da equipe de Yamaha para dar aquela tranquilidade no final da partida. Está terminando a partida. Vai conquistando uma vitória importante aí, a equipe da Yamaha, para cima do Rio Grandense, que saiu na frente vencendo 2-0, depois deixou o Rio Grandense empatar 2-2. Consegue se recuperar, fazer os 4-2, mano. Lateral, lateral, tá terminando, pode ser o último lance da partida agora. O lateral lá pro lado direito. E é realmente o último lance. Jonathan, puxa atrás para Ezequiel. Apita o árbitro. Aponta o centro. Termina a última partida na Copa Ginga de Futebol 7 aqui no CT do Estádio dos Eucaliptos. Placar de 4-2 na estreia do Rio Grandense aí na Copa Ouro, a rodada 4-2, jogo equilibrado.